No crepúsculo avermelhado do Douro, onde o rio serpenteia como uma fita de vinho tinto entre as encostas verdejantes, Ana sentiu o mundo ruir sob seus pés. Ela parou abruptamente na ribeira, o coração martelando como o sino da torre dos clérigos ao longe, enquanto o eco de uma conversa sussurrada perseguia: Sofia tem um namorado. Sim, um homem de Lisboa, discreto, mas é sério. Viste como ela sorri para o telefone ultimamente? As palavras, proferidas por um fornecedor de vinhos no mercado do Bolhão, cortaram-na como sal nas feridas abertas do mar Atlântico. Ana, com as mãos trêmulas apertando a alça da cesta de compras repleta de queijos da serra e azeitonas de Trás-os-Montes, virou-se para o rio, lágrimas quentes misturando-se ao vento salgado. Como podia ser? Depois de todos estes anos, construindo juntas a vinho do coração, a pequena adega que era o sonho partilhado delas em Porto, um refúgio de madeiras antigas, garrafas empoeiradas e noites confidenciais sob o céu estrelado da Foz, Sofia, sua sócia, sua confidente, sua. Tudo traí-la assim? O oco da traição perfurou o ar úmido, e Ana correu, os sapatos de cor português chapinhando nas pedras irregulares da marginal, fugindo não só do rumor, mas do abismo que ele abria no peito. Porto é invicta, com suas pontes de ferro e seus azulejos azuis que narram histórias de navegadores e saudades, era o palco perfeito para esta dança de sombras e luzes. Ana e Sofia haviam chegado ali há uma década, fugindo das convenções sufocantes de Lisboa, onde as famílias tradicionais ainda sussurravam sobre mulheres solteiras demais velhas para casar. Ana, descendente de vinicultores do Douro, com olhos castanhos profundos como o vinho do Porto Tawny, herdara o amor pela terra de seu avô, que contava fábulas de sereias do rio enquanto colhia uvas nas vinhas íngremes. Sofia, por outro lado, era a alma boêmia, vinda das ruas labirínticas do Bairro Alto, com um riso que ecoava como o fado de Amália Rodrigues e uma tatuagem discreta de uma âncora no pulso, símbolo de sua âncora perdida na juventude rebelde. Juntas, elas transformaram um armazém decadente na Rua das Flores numa adega acolhedora, onde turistas ingleses e franceses provavam portos envelhecidos e ouvia-se o raspar das cordas da guitarra portuguesa em noites de tertúlia. Mas por baixo da camada de negócios, contratos assinados à luz de velas, mãos que se demoravam um segundo a mais no apertar, fervia um rio subterrâneo de sentimentos não ditos, um amor lésbico tecelado na teia das tradições portuguesas, onde o saudade não era só palavra, mas ferida aberta. O rumor espalhou-se como névoa matinal no Vale do Douro. No dia seguinte, Ana mal conseguia olhar para Sofia durante a reunião com os enólogos. Sentadas à mesa de carvalho escuro, rodeadas por mapas de vinhas e garrafas com rótulos caligráficos, Sofia inclinou-se para frente, o perfume de lavanda do Minho misturando-se ao aroma terroso do vinho. Ana, o que se passa? Estás pálida como as rendas de Viana do Castelo. Ana engoliu em seco o bolo de palavras presas na garganta. Nada. Apenas. Ouvi coisas. Sobre ti. Um namorado? As palavras saíram como um sussurro rouco, carregadas de veneno e vulnerabilidade. Sofia recuou, os olhos verdes arregalando-se como as ondas do Atlântico em tormenta. O quê? Isso é loucura. Quem te disse tal disparate? Mas o dano estava feito. A confiança, frágil como o vidro das garrafas de cristal de Valadares, rachou. Ana levantou-se abruptamente, derrubando uma pilha de papéis, faturas de exportação para o Reino Unido, planos para o Festival de Vinhos da Vindima. Não me mintas, Sofia. Depois de tudo. Os jantares na cervejaria do Carmo, as caminhadas no jardim do Palácio de Cristal, onde jurámos ser honestas. Um homem? É isso que queres? Lágrimas traçavam sulcos no rosto de Ana e ela saiu porta fora, o sino da adega tilintando como um lamento fado. Os dias que se seguiram foram um vendaval emocional, um vendaval que varria as ruas íngremes de Porto com a ferocidade das chuvas de outono.
Sofia, ferida pela acusação infundada, mergulhou no trabalho com fúria, organizando tours pelo Douro com uma eficiência que mascarava o caos interior. Ela telefonava para os produtores de pinhão, negociava preços de colheita com os lavradores de uvas Toriga Nacional, mas à noite, sozinha no seu apartamento no bairro da Baixa, com vista para a Sé do Porto, chorava ao som de vinis de Marisa, a voz rouca e quando meu limão Hamburgo como um eco da sua solidão. Por que não me dizes, Ana? Porque não vês que és tu, só tu, que enches o meu copo de vinho e o meu coração de saudades, murmurava para o espelho embaçado, traçando com o dedo o contorno dos lábios que ansiava beijar. Ana, por sua vez, isolou-se na casa de família em Vila Nova de Gaia, do outro lado da ponte Dom Luís I, onde as caves de vinho do Porto guardam segredos envelhecidos por séculos. Lá, entre barricas de carvalho e o cheiro adocicado de bagos fermentados, ela confrontava as próprias sombras. A família, conservadora como as tradições do bacalhau à Brás, não compreendia sua solteirice eterna. Mulher de negócios, sim, mas e o homem da casa? Perguntava a tia, servindo uma fatia de pastel de nata ainda quente da confeitaria vizinha. Ana sorria forçado, mas por dentro, o rumor cavava mais fundo. Era mais que ciúme, era o medo de perder o único laço que ancorava a felicidade num país onde o amor entre mulheres ainda sussurrava em voz baixa, apesar das marchas do orgulho em Lisboa. Ela passeava pelas caves, tocando as paredes frias, recordando as noites em que Sofia e ela provavam vinhos novos, rindo de anedotas sobre os ingleses que não entendem o verdadeiro porte. Aquelas memórias, outrora doces como o vinho de colheita tardia, agora azedavam como vinagre. O conflito escalou quando o rumor chegou aos ouvidos dos clientes. Durante uma degustação na adega, um casal de turistas holandeses, com sotaque gutural, perguntou casualmente: "E a Sofia?" "Ouvimos que ela está noiva." "Parabéns pela expansão familiar." Sofia congelou, o copo de vinho tremendo na mão, o líquido rubi salpicando a toalha de linho bordada à mão. Ana, que assistia de longe, sentiu o sangue gelar. Era o fim? A vinho do coração, que nascera de um empréstimo conjunto e suor partilhado, ruía sob o peso de mentiras? Naquela noite, elas confrontaram-se na ponte, o Douro negro e reluzente abaixo, as luzes da cidade piscando como estrelas caídas. Quem espalhou isto, Sofia? Um amante ciumento? Ou queres mesmo isso, uma vida normal, com um homem para calar as línguas? Gritou Ana, o vento levando as palavras como folhas de sobreiro. Sofia agarrou-lhe o braço, os dedos quentes contrastando com o frio da noite. É falso, Ana. Falso como as promessas dos políticos na Assembleia da República. Eu tenho medo. Medo de admitir que o meu coração é teu, que cada vindima no Douro me faz pensar em nós colhendo uvas juntas, mão na mão. Mas Ana puxou-se, o toque queimando como ferro em brasa. Palavras. Só palavras. Amanhã eu vendo a minha parte. Acaba-se. A traição veio não de Sofia, mas de dentro. Era o cunhado de Ana, Miguel, um corretor de vinhos invejoso de Gaia, que sussurrara o rumor no bolhão para sabotar o negócio e comprar a adega a preço baixo. Ele, com sua bigode grisalho e sotaque arrastado do norte, via nas mulheres solteiras uma fraqueza explorável e quando os preconceitos velados da sociedade portuense, onde o catolicismo ainda tece teias de julgamento sobre amores não tradicionais. Sofia descobriu por acaso, ao folhear um caderno de anotações esquecido na adega, dizer a Ana sobre namorado falso, ela explode, vende barato. O choque foi um soco no estômago, mas em vez de raiva, veio a determinação. Ela correu pelas ruas chuvosas, o casaco impermeável chapinhando poças, até à casa de Ana em Gaia. Bateu à porta à meia-noite, o trovão ribombando como destino. Ana, abre. É sobre nós, sobre tudo, gritou Sofia, a voz rouca de choro. A porta rangeu, revelando Ana de robe poído, olhos inchados.
Elas entraram na cozinha simples, onde uma panela de caldo verde fumegava esquecida no fogão, o aroma de couve e chouriço misturando-se ao sal das lágrimas. Sofia despejou a verdade, o rumor, a traição de Miguel, mas mais que isso, o segredo guardado como um vinho envelhecido na garrafa. Não há namorado, Ana. Nunca houve. O que há é isto, um amor que nasceu nas vinhas do Douro, nas noites de fado na casa da guitarra, no jeito como os teus olhos brilham quando provamos um novo Lutação. Eu tenho medo, sim, medo desta sociedade que ainda julga, que nos vê como amigas de negócios em vez de almas gêmeas. Mas sem ti, o que sou eu? Um copo vazio. Ana escutou, o peito arfando, as barreiras ruindo como as muralhas antigas de Fernão de Magalhães. Ela estendeu a mão, tocando o rosto de Sofia, sentindo a umidade das lágrimas, o calor da pele. E eu? Eu acreditei no pior porque o melhor me aterrorizava. Amar-te assim, abertamente, num porto que nos abraça mas ainda sussurra? Mas sim, Sofia. Sim a nós. O amanhecer trouxe a cura, lenta como o envelhecimento do vinho rubi. Elas confrontaram Miguel na adega, sob o olhar impassível das estantes de garrafas, onde o sol filtrava através das janelas em arco, pintando o chão de mosaicos de luz. Traíste não só o negócio, mas o sangue, disse Ana, voz firme como as encostas do Douro. Miguel, encurralado, murmurou desculpas, mas o dano ao negócio era real, clientes hesitantes, contratos em risco. No entanto, juntas, elas reergueram. Organizaram uma vindima especial no Douro, convidando a comunidade LGBTQ+, de Porto para uma festa de uvas e aceitação, com guitarras portuguesas tocando melodias de esperança e vinhos fluindo como rios de perdão. A mídia local, o Jornal de Notícias, cobriu a história, a adega de mulheres invictas, do rumor à revelação. A confiança renasceu não só nos negócios, mas nos corações. A viagem de volta ao Douro foi um bálsamo para as almas feridas. O comboio das 9 da manhã partia da estação de São Bento, cujos azulejos azuis narravam as glórias dos descobrimentos, um lembrete de que novas rotas sempre se abrem, mesmo após tempestades. Ana e Sofia sentaram-se lado a lado no compartimento de madeira polida, as mãos entrelaçadas discretamente sob o casaco, o toque um segredo doce como o mel de rosmaninho das colinas. O rio Douro desfilava pela janela, suas águas prateadas refletindo os socalcos de vinhas em terraços, onde tratores antigos subiam devagar como caracóis gigantes. Lembras-te da primeira vindima juntas? Murmurou Sofia, a cabeça apoiada no ombro de Ana. Eu tropecei numa raiz, caí nos bagos, e tu riste tanto que nos cobriste de mosto das cabeças aos pés. Ana sorriu, o riso genuíno pela primeira vez em semanas, e quando como o chilrear das andorinhas que dançavam no céu. Sim, e jurámos que aquele vinho seria o nosso, encorpado, com notas de frutas silvestres e um final persistente de nós. Chegaram a Pinhão ao meio-dia, o sol alto batendo nas folhas verdes das vinhas, o ar carregado do perfume de terra úmida e flores de jasmim. O produtor, o velho senhor Manuel, com chapéu de palha amassado e mãos calejadas como casca de sobreiro, esperava-as com um abraço apertado. Minhas meninas. Ouvi boatos da cidade, mas o Douro não liga mexericos, aqui só a terra fala a verdade. Ele levou-as aos campos, onde cestas de vime guardavam, e o ritual começou, colher o vastoriga e tinta roriz, os cachos pesados caindo nas palmas como joias roxas. Outros trabalhadores, mulheres de lenços coloridos na cabeça, homens com camisas de flanela, juntaram-se, transformando o labor em canto. Canções antigas do Minho misturavam-se ao raspar das tesouras, versos sobre amores perdidos e reencontrados, onde o ai, minha querida podia ser para uma amada ou para a terra generosa. Ana e Sofia trabalhavam ombro a ombro, os suores misturando-se, os olhares trocados mais eloquentes que palavras.
Numa pausa, sentadas à sombra de uma oliveira centenária, partilharam um pão de milho com queijo de cabra e um gole de vinho jovem, fresco como a brisa do rio. Isto é o que importa, disse Ana, limpando uma mancha de mosto do queixo de Sofia. Não rumores, não traições. Nós, aqui, enraizadas. Mas o passado não se apaga com um só amanhecer. De regresso ao Porto, o telefone de Ana tocou, era a tia, voz trêmula como folhas de outono. O Miguel confessou tudo à família. Diz que foi inveja, mas... As pessoas falam, Ana, sobre ti e a Sofia. Não é natural, dizem. O peso da tradição caiu como uma rede de pesca, sufocante. Ana desligou, o peito apertado, e contou a Sofia naquela noite, na varanda do apartamento dela na Foz do Douro, onde o mar Atlântico rugia como um amante impaciente. O céu era um manto de estrelas, o farol de felgueiras piscando no horizonte. Eles não entendem, sussurrou Sofia, puxando Ana para um abraço. Em Portugal, amamos com o corpo todo, fado, vinho, saudade. Por que não com o coração inteiro? Elas ficaram ali, abraçadas contra o vento, os corpos moldando-se como argila de oleiro, mas sem pressa, sem fogo, apenas a ternura de quem cura devagar. O negócio, milagrosamente, floresceu. A notícia da traição de Miguel virou lição. Elas contrataram um advogado de Matosinhos, firme como as falésias da costa, e reestruturaram a sociedade, adicionando cláusulas de proteção mútua. Clientes fiéis, aqueles ingleses que voltavam todos os anos para o São João, trouxeram amigos, atraídos pela história de resiliência. Vocês são como o vinho do Porto, disse um, erguendo a taça. Melhoram com o tempo, e as tormentas só as tornam mais fortes. Sofia organizou noites de fado na adega, convidando cantoras como Carminho, cujas vozes graves narravam amores proibidos com a dor de quem conhece o exílio emocional. Ana, mais reservada, cuidava dos detalhes, as etiquetas com caligrafia gótica, inspiradas nos manuscritos da Biblioteca Joanina, e os menus de petiscos, alheiras de caça, lampreia bordaleza, tudo enraizado na culinária nortenha. Contudo, o conflito interno persistia. Ana sonhava com noites em que o rumor era real e acordava suando, o medo de perda como um vinho azedo na boca. Uma tarde, durante uma entrega na Caves de Vinho do Porto Sandman, ela encontrou Miguel por acaso. Ele, curvado sobre caixas, murmurou, perdão, mana. Não era por mal. Só. Queres o que é certo? Ana parou, o ar das caves frescas como um bálsamo. Certo é o que nos faz viver, Miguel. E eu vivo por ela. Saiu dali mais leve, o eco dos passos misturando-se ao gotejar distante das barricas. A meio do mês, o Festival das Vindimas em Porto aproximava-se, um turbilhão de cores e sons, bandeiras tremulando na Avenida dos Aliados, barracas de vinho espumante e castanhas assadas, o cheiro de sardinhas grelhadas pairando no ar. Ana e Sofia preparavam um stand conjunto, com garrafas personalizadas, cura do coração, lutação especial de notas de amora e baunilha, simbolizando a doçura após a amargura. Mas na véspera, um envelope anónimo chegou à adega, fotos granuladas de Sofia num café com um homem, legendadas a verdade que ela esconde. O pânico subiu como bolhas de espumante. Era obra de Miguel de novo? Ou pior, de alguém da família expandida? Sofia, vendo o rosto pálido de Ana, rasgou as fotos. Basta de sombras. Vamos ao festival como somos, parceiras, amantes, invictas. O festival explodiu em vida naquela noite de sexta, as ruas de Porto transformando-se num mar de lanternas e risos, onde o cheiro de vinho jovem competia com o de pólvora das festas de São João remanescentes.
A Praça da Liberdade fervilhava, famílias com crianças de mão dada, casais dançando ao som de concertinas e, no centro, o palco principal onde uma banda de folk portuense tocava os colombos, evocando saudades de terras distantes. Ana e Sofia montaram um stand com esmero, uma mesa coberta de toalha de damasco bordado, garrafas reluzindo sob guirlandas de era e um cartaz caligrafado, vinho do coração onde o amor envelhece bem. Turistas circundavam, provando amostras, elogiando o equilíbrio ácido-doce. É como Portugal, disse uma americana de Nova York. História, paixão, um toque de melancolia. Mas sob a superfície, a tensão latejava. Ana via sombras em cada rosto. Seria aquele homem de fato cinzento, bebendo Port on the Rocks, o namorado das fotos falsas? Sofia, sentindo desconforto, pegou-lhe a mão por baixo da mesa, um gesto fugaz mas elétrico. Respira, amor. Estamos aqui, juntas. A palavra amor escapou como um suspiro, doce como o vinho de colheita, e Ana sentiu o peito expandir. Elas serviram juntos, explicando origens. Esta é do nosso Douro, terra de heróis que enfrentaram o Atlântico. Como nós, que navegamos rumores para chegar à verdade. Um grupo de jovens ativistas LGBTQ+, com pins arco-íris nos casacos, parou para brindar. Ouvi a vossa história no Instagram. Força, irmãs. Portugal muda devagar, mas muda. A noite avançava, o ar ameno carregado de expectativa. De repente, um vulto familiar surgiu na multidão. Miguel, acompanhado da tia Diana, os rostos tensos como cordas de viola. Ele aproximou-se do stand, voz baixa. Ana, precisamos falar. Aquelas fotos não são o que pensas. Eu contratei um detetive para provar rumor, mas era tudo encenado. Queria comprar a adega barata, mas agora arrependo-me. A tia, com o rosário no pescoço, interveio. Filha, volta à razão. Uma mulher com outra? Que dirá a família? O mundo de Ana parou, o burburinho do festival tornando-se um zumbido distante. Sofia avançou, olhos flamejantes como o sol poente no Douro. Basta, senhora. O que é família senão quem nos cura, não quem nos fere? Miguel, as fotos voltam contra ti, chantageio, é crime. Saiam antes que chame a PSP. O confronto foi o catalisador. Ana, tremendo, virou-se para a multidão que agora observava. Num impulso, pegou o microfone do stand, voz amplificada e quando pela praça, Porto, invicta. Hoje, brindamos não só ao vinho, mas à verdade. Rumores destroem, mas o amor reconstrói. Sofia e eu somos mais que sócias. Somos vida uma da outra. Um silêncio caiu, seguido de aplausos espontâneos, assobios de apoio e um viva, rouco de um velho fadoísta. Sofia, lágrimas nos olhos, abraçou ali mesmo, o beijo na testa leve como pluma, mas carregado de promessas. A tia recuou, chocada, mas Miguel baixou a cabeça, murmurando perdão antes de se perder na multidão. A revelação espalhou-se como vinho derramado, manchando corações com honestidade. Naquela noite, de volta à adega, com o festival ainda e quando ao longe, elas trancaram a porta e sentaram-se no chão de pedra, rodeadas por garrafas como sentinelas silenciosas. Medo ainda? Perguntou Ana, traçando o braço de Sofia. Sempre um pouco, como o travo amargo no vinho seco. Mas contigo é suportável. Conversaram até o amanhecer, desfiando anos de silêncios, as noites em que Sofia compusera poemas em guardanapos da brasileira, inspirados nos olhos de Ana, as viagens a Coimbra, onde juras de amizade escondiam juras de alma. O amor, revelado, era como o porto-colheita, jovem, vibrante, prometendo anos de complexidade. Dias depois, a cura estendeu-se à família.
A tia, após uma missa na Capela das Almas, enviou uma carta. Deus ama todos os caminhos, filha. Volta para o almoço do domingo, trago bacalhau e perdão. Miguel, humilhado, ofereceu-se para trabalhar como voluntário nas vindimas, redimindo-se no suor da terra. O negócio prosperou, encomendas de Lisboa, parcerias com enoturismo no Alentejo e um novo rótulo, Revelação, vendido com a história delas em folhetos, não como escândalo, mas como testemunho humanista de resiliência portuguesa. Numa manhã de novembro, com as folhas das videiras avermelhando como vinho maduro, Ana e Sofia casaram-se numa cerimónia discreta no Jardim do Morro, com vista para o Douro Eterno. Amigas de longa data, vestidas de branco rendado de peniche, trocaram votos ao som de uma guitarra solitária. No teu olhar encontro o meu porto, no teu toque a vindima da alma. Não houve drama final, apenas paz, um final humanista, onde o amor, como o vinho, cura feridas e enche o copo da vida. As semanas pós-festival foram um renascimento lento, como o Douro despertando da dormência invernal. Ana acordava cedo, o sol filtrando pelas persianas de madeira da casa partilhada agora em Foz, e preparava o pequeno almoço. Pão de avintes torrado com manteiga de minhota, figos frescos do mercado de Matosinhos e café forte como o preto do Brasil. Sofia, ainda sonolenta, enrolava-se na manta de lã tecida em Guimarães, murmurando bom dia, minha vindimador, com voz rouca de quem sonhara com vinhas infinitas. Elas riam de trivialidades, o gato vizinho que miava como fado, o novo vizinho inglês que confundia Porto com Porto, mas por baixo, teciam planos, expandir a adega para tours ecológicos no Douro, incluir workshops de poesia inspirada em vinhos, convidando escritoras lésbicas como Maria Judite de Carvalho para tertúlias. A sociedade portuense, com sua mistura de conservadorismo e boémia, reagia em ondas. No bolhão, vendedoras de frutas piscavam o olho. Força, meninas. O amor é como a laranja, azedo ou doce, mas sempre suculento. Mas havia olhares tortos na missa dominical, sussurros nas filas da Pingo Doce. Ana, mais sensível, doía com cada julgamento, recordando a infância em Gaia, onde contos de fadas terminavam sempre em príncipes, não em princesas de mãos dadas. Sofia, a rebelde, contra-atacava com humor. Deixa-os. Somos como o vinho verde, ácido no início, mas refrescante no fim. Um conflito menor surgiu quando um grande distribuidor de Lisboa, um homem de fato Armani e sotaque lisboeta afetado, cancelou um contrato após ler a notícia. Não queremos controvérsias, disse ao telefone, voz melíflua como vinho falsificado. Sofia, furiosa, desligou e virou-se para Ana. Vê? O mundo ainda nos testa. Mas nós não cedemos. Em vez disso, pivotaram, focaram no mercado local e exportações para a Europa progressista, onde histórias como a delas vendiam garrafas como água. Uma parceria com uma vinícola que era em Barcelona trouxe visitas trocadas, risos partilhados sobre paellas e porte, fortalecendo o laço. O humanismo da história delas ecoava na comunidade. Participaram da Marcha do Orgulho em Porto, bandeiras arco-íris tremulando ao lado de azulejos tradicionais, gritando amor sem fronteiras, como os antigos marinheiros. Lá encontraram aliadas, uma jovem barista do Majestic Café que confessou seu primeiro beijo lésbico atrás de uma estátua de Camões, uma enóloga de régua que sonhava com vinhas próprias. Estas conexões teciam uma rede, recordando que em Portugal, o tudo e todos do povo, solidário nas tragédias, como nos incêndios do Pinhal, se estendia ao coração. No inverno, o Natal trouxe neve rara a Porto, um manto branco sobre as torres góticas, transformando a cidade num presépio vivo. A família reuniu-se na casa de Gaia, a mesa longa coberta de rabanadas, bacalhau com natas e vinhos de mesa rubi. A tia, agora reconciliada, ergueu a taça, pelo amor que cura, como o vinho que envelhece. Miguel, servindo silenciosamente, encontrou redenção no trabalho braçal, colhendo lições de humildade.
Ana e Sofia trocaram olhares cúmplices, mãos unidas sob a toalha, sentindo o calor da aceitação gradual. O negócio atingiu o pico na primavera, com a Vinho do Coração convidada para o Essência do Vinho no Palácio da Bolsa, salões dourados cheios de cristais e conversas eruditas. Elas apresentaram revelação e o público aplaudiu, histórias de superação misturando-se ao buquê de frutas vermelhas. És a minha essência, sussurrou Sofia a Ana nos bastidores, um beijo roubado atrás de cortinas de veludo. Momentos românticos teciam o dia-a-dia, piqueniques no parque da cidade, onde comiam empadas de atum e falavam de sonhos. Noites no art club, dançando a ritmos de morna cabo-verdiana, corpos próximos sem pressa. O amor delas era quieto, profundo, como Douro calmo em manhãs de névoa. Verão trouxe o clímax suave, uma viagem ao Douro Superior, remando num barco rabelo restaurado, uvas maduras ao alcance. Lá, sob estrelas, Sofia propôs formalmente: casa comigo, não por lei, mas por alma. Ana, rindo através de lágrimas, aceitou. A cerimónia no Jardim do Morro foi íntima, votos em português poético, testemunhas de amigas e rio. Reflexões sobre Portugal permeavam, um país de contrastes, onde o fado chora mas dança fadista, onde o catolicismo abraça devagar o amor diverso. Elas, como vinhas resilientes, enraizavam-se, inspirando outros. Anos depois, à adega expandida, elas mentoravam jovens vinicultoras contando histórias ao redor de fogueiras no Douro. O rumor, outrora veneno, tornou-se elixir de lição, confiança reconstrói-se na verdade. O amor delas, maduro como vintage, provava que em Porto, corações invictos curam todas as feridas. Fim.